Com o inverno chegando, Eliana já sabe, é hora de tomar a vacina contra a gripe. Eu venho todos os anos me vacinar porque eu acho que a prevenção é a melhor coisa que a gente pode fazer. Não que não tenha uma gripe, um resfriado, mas sempre com menos consequências. E Eliana está certa. A campanha de vacinação contra a gripe do Ministério da Saúde já começou. Postos de saúde de todo o país receberam 60 milhões de doses da imunização. Além dos idosos, a vacina deve ser tomada por gestantes, mulheres que tiveram filhos há menos de 45 dias, crianças entre 6 meses e menores de 5 anos, trabalhadores de saúde, professores, povos indígenas, pessoas em privação de liberdade, funcionários do sistema prisional, além de pessoas com doenças crônicas. A vacina previne os riscos de complicação de uma gripe, que podem levar a uma internação ou até mesmo à morte. A meta é imunizar mais de 54 milhões de pessoas até o fim da campanha, em 1º de junho. Essa é uma vacinação extremamente importante, porque ela vai permitir que a população, principalmente aqueles grupos de risco, né, para quem a vacina está destinada, sejam prevenidas contra essa doença, que é uma doença que na maioria das vezes tem uma evolução benigna, mas que nesses grupos de risco ela pode se agravar, pode levar à hospitalização e inclusive até o óbito. E mesmo com a 20ª edição da campanha de vacinação contra a gripe, muitas pessoas ainda têm dúvidas sobre a vacina. A imunização deve ser reforçada todos os anos. Vale lembrar que a vacina é segura, não causa gripe e nem representa riscos para a saúde de quem a recebe. A vacina é muito segura, né? Ela não é uma vacina com vírus vivo, ela é feita com fragmentos de vírus, então ela não vai provocar a doença, né? Ela vai estimular o sistema imunológico das pessoas a produzir anticorpo. As reações que ela pode dar são reações muito leves. Aí, em torno de 20% das pessoas que tomam a vacina tem dor, tem vermelhidão no local que toma a vacina, mas isso é um sintoma que logo desaparece, né? Os sintomas mais, assim, como febre, mal-estar, são mais raros. 1% da população poderá ter isso. Segundo o Ministério da Saúde, mais de 11 milhões de pessoas já se vacinaram. E são os idosos quem mais estão procurando os postos de saúde. Cerca de 6 milhões de pessoas com mais de 60 anos já se imunizaram contra a gripe. Na nossa cidade, né, quando a gente pega uma gripe, fica mais difícil curar, né? É uma primeira infecçãozinha. Então, o organismo cria resistência. E quando ela tenta agarrar a gente já tem defesa.